Beleza. Canal. شنو واحد aqui, pra onde é que eu ia ir hoje? Ah, cara do barco. Vamos dar uma olhada pra cá, tá vendo o cara do barco? Vamos no cara do barco, né? Não, eles não vai me comer. Tá lá pra cima. Uf, tá puta. Chiquito. Uma coisa aqui pra salvar, cara. Tem que ter uma coisa aqui pra salvar, senão é ruim. Vou ter que fazer todo esse caminho. Deixa eu salvar aqui no time. Certeza que aqui é o tiozinho do barco ali, ó. Quero passar nele agora. Que merda. Mão pra cá. Graça. Tem um NPC. Já não tá morto. Tá morto, fudeu. Não, tá aqui. Aí.
Ouvi a voz. Essa armadura eu peguei. Andei, Fátio. Nós conhece. Ah, tá. Lá tem o mercador. Vou precisar. Um ponto de graça, caralho. É ruim, não quero voltar tudo isso aqui não. Faz a curta não interessa, essa que eu já tenho. Essa curta não interessa. Interessa. Também interessa. E aqui tem o cabeção. Eu mato ele, será que eu morro? Ah, ali tem um save. Era aqui que tem um save, né? Ele tem o save. Vai que dá merda, né? Então... Vamos lá, né? Tá, deixa eu ver. Pula, bate aqui, tá. E aqui é a ponta. Defende. Beleza, tá. Já vai virar, vai me dar uma paulada. Doidou. Então tá, né? Ó, eu não vou querer pegar o capacete dele aqui, então. Vou lá matar o cara do barco. Bora. Depois eu acho que eu vou limpar o caramba. Eu tenho visto de mim? Vou ver aqui. Será que eu desço mais aqui pra baixo? Aqui pra baixo que tem. Funciona isso, cara. Ali eu já fui, tá? Eu vou matar o cara aqui, pra cá não veio agora. Eu acho que desce aqui. Tô quase certeza que acho que desce. Não, é que eu matei o cara de caça. É, aqui mesmo. Beleza. Vai ser isso aí mesmo. Bora. Ai, ai. A cara. Eita, é isso que é a merda.
Não tô a fim de matar vocês. Assim, sabe? Eu não sou meu foco. Olha, esse vagabundo é. Ih, carai! Que golpe apelão. Ah, se eu sumir a ma... É, ia falar. Não, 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 não. Ah, vai sumonar mais. Vamos dar uma batidinha. Aí! Ai, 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 quase. Quase que já dá merda. Calma, filho. Calma. Muita gente. Os outros. Ai, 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 que eu fiz? Ei, rapaz, tô se matando ali. Tá, vamos dar uma esquivadinha aqui. Agora vai. Agora vai. Ah, Ai, da morte! Não, pra que serve essa bosta? Tá? Provavelmente não vou usar. Ah, tem um NPC lá. É uma outra coisa? É. Atiu. Ah, tá, sim. É atrás do. Atrás do bicho que eu consigo upar naqueles outros. Ah, tá. Agora me lembrei ali que dá pra dar uns up. Dá pra fazer isso. Dá pra ganhar uns níveis lá. Tá, então é o seguinte. Primeiro, tá, você já cai fora. Eu já. Também retira fora. Vamos ver aqui. Depois. Instrução chegou ali. Acho que o Java é por aqui, não é? Vamos ali embaixo. Parado que não me lembro se tem alguma coisa interessante aqui. Tem um monstro aqui pra matar na realidade. Cadê o quê? Miserável. Ignorância. Nossa, que brato do fogão aqui.
Tá, vai tomar teu cu. Jabuti ali. Jabuti. Jabuti dá vontade. Ah. Olha aquilo lá. E agora? Vou ou não vou? Vou. Com isso aqui, cara. E de jabuti aqui, velho. Jabuti me bate? Tem um aqui que é. Porra, aqui é. Deixa eu só. Por enquanto fica isso aqui mesmo. Da coisa de experiência. Dá pouquinho. Tá dos bichinhos. Eu vim. Esse item aqui? Não tem. Eu vou matar esses bichos. Não tem item aqui. É da ponte, né? É aqui. Então vamos pra cá. Madura mais feia, cara. Dois. Os ursão, velho. Vou matar esse bicho aqui. Eita, a cabeça sim. Vai skill, né? Já que tem. Eita! Ficou bravo. Ah, não vi o que ele ia fazer. Quanta experiência? Oi, não é? Vou ver. Vou aumentar um pouco de HP, né? Depois eu meto umas. Vou bater uns 20 de vitalidade, depois eu meto uns 30 de força. Acho que vou fazer isso aí. Vou lá naqueles anãozinhos, pá, lá. Vamos ver quanto que aquele bicho dá 1.000? Ah, me viu?
Uma. Ei. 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 Ah, cara. Pra que pisar desse jeito? Nossa, me deu na costela. Nossa, no saco. Loucou. É mil. Não acho que os bichinhos é mais rápido. Baixo no 2. O que é aquela casa? Depois vou lá upar nos bichinhos, cara. Eita, essa dá. Tem uns bichos aqui embaixo. Ah, tem um magrão em cima. Será que esse bicho sobe junto? Sobe. Claro que não. Faca, eu acho. Eu clipei no forte. Eita, eita. Não, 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 não. Ai. Vagabundo, velho. Tem vergonha. Subiu mesmo, cara. Achei que não ia subir. Dois, uma atacada. Então sobe. Escudo precário. Aquele esse forte. Enfim, não é onde que eu tava querendo ir. Graças.
se dá para subir por aqui e dar a volta. Dá a volta. Me mata do coração, vou precisar de uma puta. Que eu peguei. Porra, mano, que vale a pena. Ah, tem o quê? Alguma coisa. Porra, lá é a ponte, né? Onde é que eu matei o magrão lá da... Onde é que eu matei o Cavaleiro da Noite? Derro ela. Tem uma grana, será que tem coisa aqui? Essa vai pegar pote. Tirou barba. De mim seria o que eu teria visto. Aquela porra lá. Então a gente vai pra cá. Vamos vir pra cá. Comecei a escurecer, cara. Eu vou. Lugar que tem um jarro. Não tô me lembrando aonde. Olha a luta aí pra vocês. E vocês fariam mesmo por mim? Tem uma mina. Sim. Opa, a venda. Fala aqui, geralmente. Bomba.
Aqui que ela ficava? Tem que ir primeiro naquele bagulho, né? Agora não lembro. Porra, eu juro que eu não lembro. Ali é o cão de caça, né? É. Dá uma olhada pra cá. Será que vai me ver? Que tem um arco de runa, se não me engano. Cara, como é que eu tô lembrando tudo isso aí? Faz tanto tempo que eu não jogo. A fragmentação estelar. Não. Ah, é lá, ó. Naquela porra lá, tem que ir. Não, não, é o maguinho. Lembrei, esse mago fé da puta pra cima. Dá pra subir por aqui. Dá. Eu sei o. Eita, tem outro. Não. Vagabundo. Pinelão. Casa real. É porque serve? Não. Ah, tudo isso meia boca aqui. Ah, tudo coisa. Já me vi. Uma pressão traiçoeira.
Puxa, aqui é quebrar postura. Paulada nesse bico. Aí é pausar, né? Uma pieira, não é? É uma pieira. Nunca usei essa. Aí estocar, vai. Opa! Mal. Tem cara de ser muito boa não, hein? Com medo. Recuperar os frascos. Vamos tentar usar ela para ver o que que vai dar. Esse é aquela porcaria lá. Vai ter uma pra testar lá. E escudo. Tem. Dá pra fazer, não dá? Dá. Para assim. E aqui tinha uma coisa aqui. Vamos descobrir se é bom, só. É? Não é. Tentar parar. Não, não. Vamos dar uma estocadona. Toma. Acho que é. Tem que passar batido que tem a. Tem que passar na corrida. Ali que tá guri. Lembrei. Eu vou farinha. Que suave. Epa. Vou tentar de novo.
Não tem que tomar nada. Tá, parece que. Eita! Carai! É hoje no dia de parar. Dá uma, fico meio sem reação. Eu sou um. Ah, tá chapado o bandoleiro. Ah, agora eu tô na. Nipes. Por a bunda dele. Ciático. Ciático. E aí? Que não dava mais pra parar. Cara, vou ter que aprender a parar, cara. Tem uns boss que é bom a parar. Vê isso que tinha aqui? Puta, a gente apaga. Ih, que ele dá um dano se eu errar. Não errei não. Toma, trouxa. Andale. Ai, cagaço. É, não quero. Não sei se... Alictamina. Acho que ali em cima que tá o jogo. Não lembro. Não, coloca que eu tô indo. Eu acho que ela morreu, se não me engano. Aqui embaixo tem uns bichos que é ruim de matar. Tem um cara grandão. Tem uma arma. Podia passar correndo? Me diz. Podia atrair pra cá? Podia. Quero matar? Tô louco. Matar. Menina. Vem daqui, vem daqui. Eita, vou matar com essa coisa ruim da porra. É minha escuta. Consegui puxar no cu do cachorro.
Melhor essa aqui, ó. E dá de lado, dá na orelha do bicho. Que é lindo. Costela. Depois pegar o. A cachorrada. Melhor vocês. Eu vim, não. Pegar essa aqui que dá sangramento. Cadê? Já consigo usar? Consigo. É, tá hemorragia. Ah, vai, parece paladino, filho. Mexe comigo agora. Como é que você vai fazer isso, não? Ego. Ego. Matar mesmo. Ei, fudeu. Beleza. Bota pau. Aí. Toma. Visão. Capão. Ah, cara, essa. Aí. Ai, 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 cara, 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 cara. Viu? Ai, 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 ai. Tá bravo, tá bravo. Morre, demônio. Louco. Se eu morrer aqui e perder tudo isso. Ah, não, tem três ainda. Não tinha nenhum. Tô chato pra caramba esse bicho. Só que minha força. Por favor. Isso aqui não tá dando. Engano direito essa bosta.
Ah, meu pai, aí vem todo mundo. É esperto. Até que tá dando um dano. Tio. Deu move set, todo mundo de novo. Já em algum lugar aqui, velho. Eu se fosse mapa aqui. Pô, essa porra aqui, velho. Bugou? Uma coisa. Toma. Lembrando que gente volta. Vou pegar um mapa. Ah, aqui tem o cara da noite lá, ó. Cavaleiro da noite não é aqui? Acho que é ali pra cima. Tem um cavaleiro da noite, acho que ele vem dali. Aqui mesmo. Vou matar ele. Casa. Acho que é do casulinho. Pesa. A porra do caralho, velho. Quanto que pesa? Não é coisa muito pesada, não. Parece que é 4 de malha. Vamos pegar aqui, peraí. Ela. Eu, dá menos coisa que a coisa de malha. Ela é mais bonita. É menos elétrica. Vender os bagulho. E aqui. Um minuto aqui. Vou pegar. Quanto que tem? As cookiezinhas aqui. Agora aqui.
Não tenho certeza. Tá com essa arma mesmo, que vagabundo. Com certeza. Por manopla de ferro. Caso de por manopla de ferro. Burro. E calça de couro, essa mesmo. Era aquele sangue? O que que vai dar aqui esse cara? Cavalinho, ó, cavalinho, o malho. Também me dá sangramento. Vai ser não vai ficar muito longe. Ah, ele tira 3 vezes e depois bate. Ah, sabia que ele ia bater. Hominha. Eu devia estar uma, duas, três. Uma. Ah, sabia. Uma, duas, três. Vagabundo. Uma, duas e agora três. Vai bater. Escapei. Uma, duas, atraso, três. Ai, vagabundo.
Podia ser pior. Ah, escapou. Acabou. Dois, três. Isso, brinca. Ia ter matado ele ali. O cara matar com essa porra dessa arma aqui. Pronto, meu irmão, seguramente fica de caça. Certeza. Já vai me bater? Ah! Morri. Sempre assim, cara. Tá fominha, tu se ferra. Ah, não, calma. Rapaz. Dois, três. Duas atrás. Burro, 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 burro. Entendi.
que ver. Consertável. Não bate no bicho, cara. Ele sumou, mano. Mesmo assim. Bom. É melhor não apanhar até ele cair. E derrubar ele duas vezes. Tô louco pra usar. Pesa do cão de caça. Eu vou matar com essa porra aqui. Tá bagulho. Tô levando as pauladas de burro, velho.
Tomei. Fala sério. Fala sério. De novo. Mais longa. Melhor.
na bunda do cavalo. Ah, uma vozinha. Tudo que é pausar. Beleza? A gente estressa. Ah, 24 lá. Morto. Vamos para mais alguma coisa. Vou pegar a espada, só de zoa. É o escudo, né? Ou coisa que teve. Tá aqui. Oi? Que aconteceu? Pode passar. Tampei aqui. Já é, já. Ah, vou chegar até lá embaixo, lá no save, e devo parar também. Eu quero acordar cedo. O bicho mais chato daqui mesmo. Um gigante. Um gigante sim aqui que atira uma flecha. Olha lá. Sabia.
Vou atender, boa noite. Um negócio pra salvar. Ele morre, mas eu continuo.